Vai começar a Fuligem. Fuligem, música independente. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para nossa alegria! Para nossa alegria! Nossa senhora, boa noite, que beleza, o José não está apresentando o programa, essa é a boa notícia, e a má notícia é que o Tubarão tá aqui, a gente que tá substituindo. Isso não é muito bom, né? Estamos começando aí mais um Fuligem no Ar, diretamente aqui da Travessa Tuiuti, número 55, bairro República, aqui perto aqui da Caramuru, do Quintal das Caipirinhas, pertinho da sua casa aí, né? Ou não. Mas aí, estamos aqui com o Tubarão, Gezé Albinha, a gente... O cara muito chato, né? Fica zoando todo mundo, a gente tirou ele do programa... E agora nós dominamos a parada, né? Não, na verdade, TV Fuligem pagou uma viagem pro Zé lá pra Florianópolis, porque o Zé não conhece, né, a terra dele. Ele nasceu. O cara. Ele fala que é de Florianópolis só pra enganar. Se ele pega alguma mina, né? Melhor, alguma coisa. Vai arrumando aí que esse microfone ele tá daquele jeito, sabe como que é? Padrão de qualidade. Travessa Tuiuti. Aí. Tá saindo aí? Não, não. Não, não, não. Melhorou? Aí. Deixa, não fala nada. Então, começando mais um Fuligem no Ar aí. Agora, diretamente da página do Facebook aí. Se você quiser falar no chat, só apertar no botãozão vermelho aí, check-in and chat aí, entra na parada. Enquanto tá navegando pela internet, vai curtindo um som aí. Hoje temos convidados, né? Primeiro vamos falar aqui com André Perim, um dos nossos convidados da noite, músico, compositor, que mais? É isso aí, músico, compositor, psicólogo nas horas vagas. Ah, que aí. Nas horas vagas nunca no divã aí. Aqui, ó, psicólogo no divã. Hoje temos o psicólogo no divã aqui e o Perim vai depois falar um pouco mais do trampo dele, de música, vai fazer um som pra rapaziada aí, né? Vindo aí, Jonatas? Demorou. Beleza. E... Hoje no programa a gente tem uma seleção aí de músicas independentes. Temos os Vespas lá de Porto Alegre, Mig Martins do Rio de Janeiro, duas bandas que vão fazer sexta-feira, Noite Fora do Eixo lá no Bronze. Sexta-feira 13, hein, pessoal? Sexta-feira 13. E depois a gente vê uma promoção aí pra sortear parte de cortesia, pra sei lá, né? Que coisa linda. Depois também vai rolar ainda Topsy Turvy de Mogi das Cruzes, Pata de Elefante e, se não me engano, são essas as músicas que vão tocar. Qualquer coisa, a gente vai falando aí, né? Dá uma... E também teremos aí, o camarada ainda não chegou porque eles vêm de bike, né? Que é o Marcos Vinícius lá do coletivo Óbvios Mexidos, cara... Anda de bike, cuida do meio ambiente. Vamos falar do movimento panelaço aí. Aço. Que tá feio, né? As coisas que tá rolando aí, né? Nossa senhora. Acho que... Bom, tava precisando aí de uma animação aí, né? Precisava. Perim também, depois pode falar um pouco mais disso aí. E aí, a gente... Vai ter alguma participação do José lá de Floripa? Alguma coisa especial aí? Verdade. Parece que tem um vídeo aí. José, passeando na terra natal. Passeando na praia. Foi apenas uma vez em alguma data perdida no passado. Você imagina aquele cara branquelo lá na praia, em Florianópolis. Nossa senhora. Ah, menos mal que ele não tá com aquele cabelão, sarará. Imagina pra lavar isso. Mano, lá vai sair na praia, essas cabeleiras não deve ser fácil não, né, cara? Ah, o bagulho vai ficando tipo um dread, tá ligado? Vai ficando tipo um dread, assim. Que ele tá meio careca, mas... Zelba. É, você é surfista, né, velho? Surfista de trem aqui, né? Só se for, aqui é de trem. Então, tem um vídeo, e não sei se vai rolar um link ao vivo aí, não sei se a produção conseguiu... As tecnologias necessárias. Via satélite, não. Hoje o tempo tá limpado, pode atrapalhar o satélite, né, Tomate? Aqui, ó. O Zé tá no chat aqui.
aqui a Jade falando que massa, Mr. M aqui, Perim, pra quem não sabe, Mr. também conhecido como Mr. M aí. E explica aí o lance de Mr. M aí, não é? Apelido da faculdade, né? Da facu. Na época que eu entrei na faculdade, Mr. M tava no auge, e aí todo mundo falava, Mr. M, todo mundo. Você vai fazer agora? Aí você já mandava um som já pra galera, a galera já curtia. É som sempre, né? Mas cara, esse apelido aí, você curtia ou não? Era aquele apelido que você ficava meio, ah, não, não curto? Meu, esse apelido, esses apelidos ótimo que pega, né? É. O apelido é maravilhoso, tinha cada um, meu colega. Horrível. É. Eu erguei a mão pro céu. É, Mr. tá bom, né? Porque... A gente tem o Tomate, o Tubarão, o Mr. M, né? É. Patrícia Pilar também, como diria o José, né? Tá. E aí, o que tá rolando? O Zé tá falando aqui. Vê se os microfones estão rolando de boa aí, os três, Perinho também. Ô Zé, fica quieto aí, velho. Fica quieto aí, velho. Fica aí em Florianópolis, mano. Mas. Tá, parou. Oh, opa, é que o seu tá com pau mesmo. Opa. O seu é o precariado. Opa. Só, não. Faça direito a gambiarra, velho. Aí. Agora tá bom? José, beleza. Valeu pelo toque, galera. Isso aí. Programa ao vivo é isso. Manda um beijo pra minha mãe lá, velho. Ela tá assistindo nós, mano. É mesmo? Mãe. Mãe do Tomate, um beijo, abraço. Obrigado. Ontem eu comi um pedacinho do chocolate. Ele ficou magoado, mas eu peguei um pedaço. Foi o meu presente de Páscoa. Olha aqui, ó. Cadê o presente de Páscoa do Garrido, velho? Garrido. Ô, louco, irmão. Já sumiram com o bagulho. Não, os caras comem aqui. É, ô, louco, sumiram. Aqui, ó. Tomate ficou bravo porque eu peguei um pedaço do ovo dele. Garrido trouxe um ovo. Olha aqui, mas cacau show que é isso, hein, Garrido? Como é que você arrumou? Sumiu, cara. Opa! Ixi, agora tá acontecendo tudo aqui. Bom, tá acontecendo tudo. E aí, vamos mandar som aí e vamos depois voltar? Não, então, tem um lance lá que hoje ia ter a taróloga aqui, a Aline. Ah, é verdade. Cadê a taróloga? Hoje a Aline viria aqui. Ela ia fazer uma consulta online com o José lá de Floripa pra mostrar ler, como... Ia ler a mão do Perinho. Isso, o Superinho autorizado. Claro que sim. Alô. Mas, e aí eu te pergunto o seguinte, Tubarão. Você tá ligado? É. Tênica, alô, som. Tá pegando? E aqui? Beleza. Deixa eu te falar. Agora, ela não previu no último programa que ela ia passar mal? Não, ela não jogou as cartas pra ela, foi pra mocinha da peça por ela, né? Como que chamava a mocinha lá, Coringa, que ela deu? Rafaela. Foi pra Rafaela, não jogou pra ela. É, no último programa tivemos umas meninas aí. Aí hoje, pessoal, ela ficou meio indisposta, sorte que ela tava de folga lá no trabalho dela, então quem sabe a Ana Freire previu que ela passaria mal. Talvez, deu folga no dia certo, né? Bom. Mas isso aí, quem sabe, deixa a Aline pra próxima vez aí, ela fica aí em stand-by aí pra vir no Fuligem no ar, pô. Isso aí, e também aí, ó, fazer um panorama agora do final de semana aí, rapaziada, que vai estar firmeza, ó, além da sexta-feira. Isso aí, sexta-feira tem 13, a noite para o deixo no bronze, no sábado me parece tem samba lá na fábrica. Fábrica de extintor, sambinha, da hora. E domingo tem Pro Arena lá no Teatro de Arena, rapaziada. Essa é a última Pro Arena antes da revitalização lá do nosso querido Teatro de Arena de Ribeirão Preto. E é uma ação que é pra galera. Vamos lá. E vai se ter expressar lance lá também, porque, né? Porque tá. Apesar de termos conseguido a reforma, né, rapaziada, tem muita coisa, muito chão ainda pela frente, tem muita coisa rolando na cidade, não teremos a virada cultural não também. Também depois podemos trocar essa ideia triste, aqui. Hein, pessoal? Então essa ação é pra comemorar, mas também demonstrar que a gente não tá sorrindo, não. Tem muita coisa ainda por aí. E aí, vamos de música? Vamos. Acho que é melhor, né? Parar de falar um pouco de besteira aí. Vai agora. Um som aí dos Vespas. Lá de Porto Alegre, que vão estar sexta-feira. Sexta agora, sexta 13, noite fora do eixo no bronze, pessoal. Não vamos perder. E daqui a pouco tem a promoção pra ganhar a corte pra colar no evento. Os Vespas.
Fuligem no ar. Fuligem no ar. Epa, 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 voltamos ao ar aqui agora com alguns problemas de imagem, alguns problemas de áudio. É que hoje a gente está em equipe reduzida, porque José está em Florianópolis e estamos diretamente aqui da sede do coletivo Fuligem, em mais um Fuligem no Ar, que vai ao vivo toda segunda-feira às 8 horas. E estamos de volta aqui, hoje vocês acabaram de ouvir aí os Vespas de Porto Alegre, e hoje estamos aqui com os convidados André Perim, músico e compositor aqui da cidade, Marcos Vinícius do coletivo Óbvios Mexidos, acabou de chegar aí, salve, salve. Salve, salve, boa noite galera aí que está acompanhando o Fuligem toda segunda-feira, valeu. Vai falar um pouquinho aí, Marcos Vinícius vai falar um pouquinho das ocupações que estão rolando lá na Câmara Municipal e tudo mais. Mas agora vamos falar um pouco aqui com o Perim, que parece que tá gravando disco. Conta um pouco da sua história aí como músico, já toca faz tempo aí em Ribeirão. Já toco bastante tempo, comecei a tocar mais ou menos com uns 14 anos, assim. E desde o começo eu sempre fui metido a inventar música, né, velho? Ah, é, aí que tá a graça da coisa, tinha, né? Tinha preguiça de tirar as músicas como elas são de fato, eu inventava umas partes, isso deu margem a virar compositor. Mas é isso que conta, né, velho? Não é isso que conta, tem que fazer as músicas, é isso que é o mais divertido. E assim, eu sempre trabalhei com música, sempre mexi com música. Aí um belo dia eu resolvi que eu queria fazer uma faculdade. Fui fazer faculdade, no período da faculdade eu fiquei sem mexer com música. Me formei, sou psicólogo, trabalhei 3 anos com clínica, né? Psicologia. Na área de psicologia. Mas aí eu não aguentei, bicho, eu precisei de voltar pro palco, que eu acho que é o meu lugar natural. Mas o curso de psicologia deve ajudar muito também no trabalho de composição. Pois é. E esse álbum que eu acabei de gravar agora, o motivo dele é exatamente essa mistura de arte com psicologia. Na verdade, é falar sobre o tema do dia a dia com um olhar psicológico através da música, né? A música sendo o veículo desse discurso, dessa atenção que a psicologia dá pro nosso cotidiano. Tá? Pode crer. E como é que é? O disco foi gravado com uma banda, convidados? Foi mais você mesmo? O disco foi gravado da seguinte maneira. Ele foi gravado durante 2 anos, né? Quando tinha possibilidade, ia lá, gravava. E para isso eu contei com meus amigos músicos aqui da cidade. Tem um grupo muito especial. Um grupo muito especial aí de amigos músicos que fizeram essa presa, né? Ah, pode crescer. Gravar, bem, né? Aderir o talento ao trabalho. Ribeirão foi excelente. Ribeirão também tá bem rico nisso aí, né? Ribeirão, cara, é uma cidade muito bem servida de músico, cara. Os músicos aqui são músicos excelentes, cara. Massa, e é massa quando rola, né, a camaradagem mesmo, que isso aí que faz, e né? E rola muito esse lance da brodagem, né? Quando você fala que é um trabalho independente, que é música própria, todo mundo, cara, se dispõe com o maior prazer a somar no seu trabalho, tá ligado? É, isso é massa. Porque mesmo. É um trabalho caro pra começar, já é complicado por conta disso, né? Pode crer. E então a galera é muito solidária em relação aí a isso. Aí você gravou lá no estúdio do Rômulo, né? Gravei junto com o Rômulo no Under Studio. Rômulo grava uma galera aí, né? Ah, tem uma galera que grava lá, né? Bandas independentes aí, né? Ah, é. O cara... A casa mais frequentada dos independentes. E o seu som é... Qual a pegada do som? Se cara, é que dá pra muita definir. Mistura, né? De estilo musical. Tem desde os estilos mais MPB, tem rock também, tem salsa, tem apoché, massa. Aquela salada geral. Inclusive mistura na mesma música estilos diferentes. Mas acho que é bem a Ribeirão é assim, né? É. Não é não? Mas, e você acha, vamos fazer um som aí agora pra galera dar uma curtida, vamos ver se nós conseguimos. Esse é o primeiro disco. Como que chama ele? Chama Mestre Andrós na Casa de Pedra.
Vamos fazer um... Que som que você vai fazer desse... Vou fazer um que chama o Eu e o Todo. Já começamos a falar de psicologia, né? Demorou. Aí depois a gente fala um pouco sobre esse nome aí do disco. Vamos ver. Beleza, aí. Beleza, vamos lá. No centro da vida está o eu, o fiel da balança, a régua de tudo. Ele é que dá letra pra lidar com o mundo. O que entra na cabeça e o que dela sai, e o que a gente faz, mas a memória alerta um outro tempo de fantasias, devaneios e confusão. E algo que eu não sou já me domina, invadido de repente outra dimensão. O eu se vai, no centro da vida está o eu. Mas o eu se vai, no centro da vida está o eu. Pois o eu não é mais, no centro da vida está o eu. Pois tem algo a mais, no centro da vida está o eu. Se raciocino muito, pouco sentimento. Se eu sinto muito, já não penso mais. Pouca intuição pra quem toca de menos. Muita intuição pra quem toca demais. E o equilíbrio faz, no centro da vida está o eu. Mas eu tô ligado que tem algo a mais. Eu quero ir clareando este sentimento, pra saber do todo, o eu corre atrás. E o eu se vai, no centro da vida está o eu. O eu se vai, no centro da vida está o eu. Vai correr atrás, no centro da vida está o eu. Pois tem muito mais, no centro da vida está o eu. Isso aí. A rapaziada aqui da casa, emocionados, massa pra caralho o som, hein? Legal, legal. Que é isso, e quantas músicas é esse CD? Esse CD são 13 músicas, né? São 10 composições minhas, são 2 composições em parceria com o Andrei Furlan e uma composição do Lucas Ayanzini com o Andrei Furlan. Pode crer. Aí você falou o nome do disco, fala de novo aí. É Mestre Andross na Casa Mestre de Pedra. Mestre Andross na Casa de Pedra. Explica aí um pouco dessa maluquez aí. A ideia do Mestre Andross. A ideia do Mestre. A princípio, a ideia é fazer. É levar pro show não o André Perim cantando, mas o Mestre Andross. Por quê? Porque seria como um personagem. Porque eu tenho meu jeito de ser, eu tenho minhas limitações. O pessoal me conhece de uma determinada maneira, né? Quando você faz um personagem, isso te liberta para você ir mais fundo no que você quer falar naquele momento com a música, independente de ser você ou não, entendeu? Então você pode aderir mais profundamente à arte, cara. É esse ponto de vista. E a ideia do mestre é uma questão que a maioria das pessoas servem a muitos mestres durante a vida, né? É. Mas as pessoas não se atentam de servir a si próprio, né? As pessoas não se preocupam em ser o próprio mestre delas mesmas. Se guiar pela vida, você ser a referência da sua vida. É, lógico. Todo mundo busca a referência fora. Então essa ideia do mestre é trazer essa força para esse personagem também. É, a música na verdade também é um grande processo se autoconhecer aí, né? Exatamente. Porque...
Aqui, ó, Garrido, nosso mestre em voga aqui. Mestre Garrido aqui, ó, na plateia aqui, ó. Se quiser, opa, se quiser um dia participar aqui da nossa plateia, velho. Aqui, ó, parece que você tá preso, é só colar aí. A Nath tá preparando um rango, é massa aí, estúdio, vocês acham que parece que não, mas... Fala aí, Garrido. Então, é... Andross, né, cara, o mestre Andross. Andross também seria uma brincadeira com o seu nome, né, André? Isso. E sei lá, na sua música parece bem humana, né, essa pegada também da psicologia que você tem. Seria algo como andrógeno também, né, antes de macho, fêmea, humano, algo por aí também, você pensou nisso? Ou só... Na verdade, Andross, Andross é uma palavra do grego, né, andro. É, o andro é o masculino, geno é feminino. Então, androgino, é quer dizer, andro, masculino não. E feminino. Andros é do sexo masculino, significa, né? E é uma origem grega do meu nome, que é André. Bom, Garrido, mas parece que tá animada a festa aí, né? Você veio com a pergunta bem, né? Mas, é, voltando aqui, e... Bom, acho que a gente pode... Talvez agora, pessoal, falar um pouco da promoção lá das cortesias. E depois a gente pode trocar uma ideia sobre tudo que tá rolando aí na cidade. Você que é um cara que toca aí na noite faz muito tempo, pode falar um pouco de também como que tá aí a noite, se tá melhorando, piorando. Porque tá acontecendo várias coisas aí na cidade, como as ocupações lá na Câmara Municipal, a nossa virada cultural aí, estamos ficando sem. E aí nós podemos trocar essas ideias aí. O que vocês acham? Dá pra ir pro intervalo aí, voltar e depois, rapaziada? Legal. Então demorou. É, agora, seguinte, sexta-feira agora, sexta-feira 13, muahaha, tem a Noite Fora do Eixo lá no Bronze, uma banda lá de Porto Alegre, os Vespas, que já tocou hoje aí, e Mig Martins, um brother lá do Rio de Janeiro, que também vai vir aí com o trio dele, o João Nocarato vai tocar baixo com o cara, também vai apresentar as músicas dele na Noite Fora do Eixo, duas bandas independentes. Se quiser aí concorrer à cortesia, faz o seguinte, a gente vai postar o evento da sexta-feira 13 na página da TV Fuligem, e aí você vai lá, compartilha esse link aí na sua página. Se tiver na lista de compartilhamento, tá concorrendo aí a um par de convites pra Noite Fora do Eixo. Firmeza, agora vai rolar o som aí do carioca Mig Martins, que vai estar sexta-feira lá no Bronze. É nóis, logo menos estamos de volta. Aquela verdade total.
de você. Quando escolhi viajar, não sabia que tava não escolhendo viver. O amor e o sol, tudo que até antes perna de mão, eu me importaria de beber. E cadê você? Quando escolhi viajar, não sabia que tava não escolhendo viver. Estamos de volta aqui depois de curtir o Carioca. Acende a luz aí, Garrido. Ah, agora é muito melhor. As pessoas andam reclamando que os nossos estúdios estão escuros, mas é que a gente ainda tá se arrumando aqui. Novas instalações, outro apresentador, tá vendo? É um negócio aqui, é mudança todo dia. Mas voltando em mais um Fuligem no Ar aí, lembrando que quem quiser concorrer a cortesias para Noite Fora do Eixo, que tem sexta-feira 13 agora, que vai rolar Mig Martins, que é esse som que você acabou de ouvir lá do Rio de Janeiro, e os Vespos de Porto Alegre, compartilha o link que a gente postou lá na página TV Fuligem. A gente postou mesmo? Alguém postou? Porque senão não dá pra galera compartilhar, né? Tamo aqui de volta com o André Perim, que fez um som fudido aí antes do intervalo, e o Marcos Vinícius aqui. E aí, Marcão, fala aí um pouco sobre como é que parece que o movimento Canelaço semana passada conseguiu falar na tribuna, mas não teve respostas dos vereadores e aí nesse final de semana rolou uma reunião aí, conta um pouco, troca aqui o microfone aqui. Então, nós conseguimos falar aí, né, tivemos acesso à tribuna lá, nós conseguimos ler a carta. Mas aí nenhum vereador se manifestou a respeito das nossas colocações, que são várias, né? Foi colocado ali que eles não estão nos representando, por exemplo, né? Questionamos a questão da efetividade do trabalho deles, que 50% das leis votadas são para nome de rua, de praça. E são exemplos de coisas das quais nós afirmamos e que eles sequer se manifestaram. Só o Cícero Gomes pediu desculpas pelo seu assessor lá e disse que não responde por ele. Nós queremos agora a resposta, então o ato de amanhã vai ser pela resposta. Entraremos lá novamente com cartazes, vamos respeitar a sessão, esperar o momento da resposta e esperamos ser atendidos, esperamos que eles nos dêem satisfações. E rolou aquele lance também semana passada, teve duas sessões convocadas às pressas aí, em horários que impossíveis do trabalhador brasileiro comparecer, né? É, 3:30 da tarde. Como é aí? Como é que foi isso aí? Ah, isso qual aí foi a gente... resolução? Teve uma galera aí do panelaço que se reuniu, eu não estive presente, mas umas 30 pessoas, 10 pessoas, desculpa. Entre elas tinham alguns advogados que analisaram todo essa questão dessa votação. E não deu para o movimento ter uma posição muito clara, se colocar muito claro, porque o próprio documento que eles publicaram não estava nada claro, né? Mas, pelo que parece, existem muitas vagas ali sendo criadas, sendo que são vagas comissionadas. Criando os cargos de cabide, que a gente costuma falar. Conhecidos de cabide, né? Que às vezes eles colocam ali como se fosse assistência social, mas não é tudo para assistência social, existem outros cargos ali, a gente não sabe bem o que agora, é. Não foi votado, né? Membros do panelaço estavam lá, eles viram o pessoal do panelaço, embora a gente não tenha feito um ato, quem pôde ir foi, né? E acompanhou lá de perto e foi suspendido. Criar concurso público para gente que...
é da área, essas coisas, eles não querem, né? É capacitado pra isso, realmente. Quem vai estudar e se comprometer, né, a servir, não quer. Quer criar esses cargos aí comissionados, que a gente não entende, não acompanha. E amanhã é dia de sessão, né? Sessão é de terça e quinta-feira, às 6 da tarde, sessão na Câmara Municipal, né? Vocês vão amanhã de novo, como é que é? Amanhã estaremos lá novamente. Nós estamos convidando a população. Quem não foi ainda, galera, vamos lá participar. É importante a mobilização política de todo mundo. Não adianta ficar só reclamando sentado em casa. Vamos participar das sessões. Vamos acompanhar tudo que é votado e vamos pressionar esses vereadores aí que tem que nos representar. Se eles não representam, a gente tem que ir lá cobrar eles. É, né? Porque se você for lá acompanhar, você vai ver que eles votam nome de rua, o próprio salário. E aquele monte de lei, números que não fala muito claro bem o que que é, né? E temos que ir lá perguntar o que que é isso aí que você tá falando. Eles escrevem assim que é pra gente não entender mesmo, né? É, exatamente. Mas vamos pelo ato, pela resposta agora. Vamos todos de preto novamente. Já quero convocar aí a galera, quem quiser participar do movimento Panelaço. Na última reunião a gente criou algumas frentes de trabalho, alguns grupos de trabalho. Massa. Quem quiser se voluntariar aí. Sábado, agora, nós vamos fazer uma passeata aí pelo centro, saindo do Dom Pedro II, às 10 horas da manhã. A partir das 10 horas a gente vai se reunir ali. Concentração às 10. Concentração às 10, a partir das 10. E quem quiser chegar a partir das 10, a gente vai estar por lá, vai fazer um trajeto pelo centro. O Jonatas, que sabe bem aí o trajeto, eu não sei. Depois ele pode falar pra nós. O Jonatas tá compenetrado ali, ó. Ele não tá conseguindo nem pensar direito. É. Hoje ele tá com muitas funções, tá encarregado de muitas funções. Sobrecarregado. Mas a partir das 10 a gente vai ter concentração. E o foco da passeata vai ser o lance dos 40%? Dos 40%. E a diminuição do número de vereadores. Os cargos comissionados a gente ainda não vai fazer. Porque não tá parado o processo. Tá parado o processo, mas a gente vai acompanhar. Vamos acompanhar de perto, com certeza. E a gente vai começar a partir de sábado com baixo assinado também. Vamos fazer tentar fazer um projeto de iniciativa popular. O lance. Vai. Aqui, ó, nosso mestre Garrido. Seu nome mesmo, colega? É Vinícius. Vinícius, cara, você que tá bem inteirado aí, ativo aí no movimento Panelaço, que é do caramba, meu. Muito bom, cara, ter essa cobrança aí desse monte de ratos, né, que a gente tem na Câmara Municipal hoje. E me fala uma coisa, e os vereadores, acho que são 4 que não votaram e 1 que faltou, eles também não abriram bico até agora em nenhum momento? Olha, que eu tenho conhecimento, a Silvana Rezende está interessada em comprar essa briga do movimento de lutar contra essa questão. Só que aí é aquela questão, né? Não tá, né? Agora, ela tá vendo que o movimento está crescendo, está ficando forte, e ela, agora a gente tem que lembrar que ela é oposição. Então, é importante lembrar isso, não é de repente que ela tá fazendo uma boa ação. O que eu acho... Vamos ver. O movimento continua sendo apartidário. Nós não vamos apoiar a campanha política de ninguém. A minha opinião sobre a postura da vereadora é que é simples. Quando ela tinha que votar, ela se absteve. E agora se aproximar de uma movimentação popular é um tanto quanto óbvio em ano de eleição, né? Então, fala aí, mestre Garrido. É isso aí, né? Lembrando que 4 vereadores não votaram, mas também se abstiveram, né? Mas também não foram contra. Ninguém votou contra. A questão é melhor o cara ser safado e admitir ou não mostrar, ou ficar em cima do... Não sei, é uma grande questão filosófica aqui, ó. Pra bom entendedor, se chama covardia, né? O covarde, ele faz isso. O covarde, ele não se posiciona, mas espera receber o benefício. Entendeu? Na minha opinião, é covardia. Aí, ó, não precisa mais de nada, queria, né? Queria até aproveitar que eu falei que o movimento é apartidário. Na última reunião, a gente teve uma experiência diferente. Eu acho que o movimento tá amadurecendo, assim, em vários aspectos. Inclusive com essa criação de grupos de trabalho, né? Galera que quiser participar, é só chegar e participar voluntariamente aí dos grupos de trabalho do Panelaço. Inclusive, mais pra frente vai ter um grupo de trabalho que a gente vai criar, que é de educação política. Tentar levar informação. Como é que funciona?
a Câmara de Vereadores, como é que funciona a prefeitura, uh-huh, e até mesmo chegar no judiciário, como é que funciona, levar isso pra galera, pra população, pras escolas, pros sindicatos, pra todo lugar, né, população em geral, pra poder cobrar, nas pra poder utilizar. Seria uma boa matéria, né, pra você aprender. Aliás, né? Deveria ser até matéria, né, da grade formal. Apesar, né, que a escola também, outro sistema aqui, bom, outra discussão comprida aqui. Mas aí também tem o lance que domingo agora a gente vai ter a última ação pro Arena antes da reforma. Isso. E lembrando, o movimento pro Arena, uma galera que se reuniu, já deve estar fazendo uns 2 anos isso já, não? Não é? Por aí? Por aí. E conseguiu, é lógico, foi uma soma de fatores, né? Também ano de eleição e tudo mais, a galera tava pressionando, conseguimos uma reforma aí, mas acho muito interessante que num espaço muito curto de tempo estão surgindo muitas movimentações aí em Ribeirão, né? Com certeza. Tipo, o Pro Arena, o Panelaço, tá? Tipo, o teatro hoje em dia em Ribeirão, a galera tá na rua aí, a galera da arte em geral tá indo pra rua, né? E aí, acho que você falou que vocês vão passar a lista de assinaturas lá, né? Isso. Eu acho que o domingão lá no Teatro de Arena é uma oportunidade. Com certeza. Excelente. Galera que for aí, ó, pro teatro aí, pro Arena, que tiver pela rua, leva seu título de eleitor, ou uma cópia, ou anotado o número, que vai ser necessário assinar e colocar o título de eleitor. Então já vamos lançar essa pra galera. Quem puder já levar título de eleitor pra facilitar pra esse baixo assinado aí, já leva, ou a xerox, ou o número, ou o título em si mesmo. E vai começar no sábado e vamos levar pro Pro Arena aí. Vamos juntar todo o movimento que é do interesse de todos nós, né? Pode crer. E aí, Iperinho, queria que você falasse um pouco aí, você que já, pelo que você falou, toca aí faz um bom tempo aí em Ribeirão. Queria que você falasse desse lance que tá rolando, como que tava antes, como que tá hoje, como que você enxerga tudo que tá rolando na cidade aí. Cara, em questão dos músicos que trabalham na noite, tá muito diferente do que é há pouco tempo atrás, né? Uma coisa que a gente tá vendo é, diminuiu muito as casas noturnas que tem música ao vivo, já tá muito mais restrito, né? Há pouco tempo atrás você andava até no centro da cidade, tinham vários bares que tinham música ao vivo e tal. Hoje em dia é muito mais restrito isso daí. Você acha que isso daí acontece que por uma questão tipo comercial? Porque eu tenho a impressão que você faz uma casa, e fecha, e as pessoas acabam trazendo mais dinheiro pra casa, né? Paga a entrada, tá lá dentro, acaba consumindo mais do que às vezes um ambiente aberto. É estritamente comercial essa mudança, né? Quer queira ou não, todos os aspectos da nossa vida estão ligados à economia que a gente vive, né? E, infelizmente, o que aconteceu é que a maioria dos bares hoje em dia, os grandes bares, são mais como empresa do que como um lugar de cultura, de fato, né? Então, o que aconteceu? O dono do bar, hoje ele vê o músico como mais uma fonte de renda para a casa dele e não mais como uma intervenção cultural no estabelecimento dele. E, na verdade, como até um parceiro ali, porque naquela noite, naquele evento, o cara da banda é uma peça fundamental para o evento rolar. Porque, então é muito mais uma relação de parceria, né, do que, sei lá, disso que você diz. O bar, a música, tipo, um fator, né? Exatamente. Poderia ser uma questão de parceria, de fato. Mas o que acontece hoje, principalmente em grandes bares, esses bares enormes que você vê, geralmente tem um músico tocando e tem um telão passando coisa no fundo. Então é qualquer coisa mesmo, né? Já, nem. O que acontece com você, cliente, que você não sabe? Você vai no bar, você não ouve direito a música que está sendo tocada lá, né? Aí você vai lá pro músico e fala, pô, eu não tô ouvindo o que você tá tocando, aumenta o som. Aí você não pode aumentar o som porque o dono do bar fala pra você não aumentar o som. Então o que acontece? Você vai chegar lá e vai pagar o cover, né? Pra ouvir a música que você não tá ouvindo direito. Esse cover, ele não tá indo pro músico. Você acha que esse cover tá indo pro músico? Não tá indo pro músico. Esse cover tá indo pra casa. A casa arrecada, vamos supor, uma casa grande, arrecada 2.000, 3 mil, 5 mil reais de cover e repassa pro músico entre 500 e 1.000 reais.
entendeu? O que acontece é isso. Então, o que é a música hoje numa casa noturna? É um produto que o cara vende pra você. Ele tem música ao vivo lá, mesmo que você não ouça direito, é pra te cobrar o cover, pra ele poder lucrar com o seu cover em cima dos músicos. A maioria das casas noturnas é assim que funciona hoje. Então, não pense que o cover que você tá pagando vai pro músico. Ele não vai pro músico. Ele vai pro dono da casa. O cover pro dono da casa é a mesma coisa que ele vender uma cerveja. Ele tem um lucro em cima da música, igual ele tem um lucro em cima de uma cerveja ou de um prato que ele te vendeu no bar. Então, essa modificação da postura de qual é o papel da música no bar, isso, essa modificação é o que levou a você não ter mais bares com música ao vivo. Por isso que a gente tem que buscar construir relações diferentes, né? A galera tem que, por exemplo, que é o que rola quando vem as bandas de fora, assim, quando a galera que vai no evento, é que ela vai lá pra curtir o som, pra ver o que os gaúchos estão fazendo de rock and roll lá. Vamos ver essa banda que vai vir aqui, não só ir na balada, né? Isso é tudo bom, isso tudo faz parte, né, da música, da noite, né? Beber, as mulheres, mas a música é o grande, né? A grande coisa que... Porque ali é a... Igual você vir tocar o seu som aqui, é nova música brasileira. Isso aí é o que a gente da nossa época tá fazendo de música. Então, acho que é o que a gente tem que escutar, tem que dar ouvido, tem que fazer música também, ué. Faz música também, vai tocar. Enfim, acho que é isso que a gente tem que buscar, né? Outra coisa que acontece também é que num movimento igual esse, onde existe a preocupação de se pegar novas bandas, estão criando coisas novas. Porque a música não é só o que você vê na MTV. Não é o que você ouve só na rádio. A música, ela acontece no meio do povo. A música, ela tá acontecendo em todo lugar. Toda hora, todo lugar. O que você vê na mídia é um pedacinho muito pequeno, entendeu? Agora, quando um grupo igual de vocês se preocupa em pegar esse acontecimento que tá rolando no meio do povo, no meio da galera, e trazer, abrir para um espaço de mídia, né? Que um bar é uma mídia também, é um espaço onde você vai ver. O que acontece? Você também está selecionando um público diferenciado. Porque um público que tem o desejo de ir lá e conhecer o que ele não conhece ainda, é um público privilegiado. A maioria das pessoas, elas engolem sem muita preocupação o que está passando lá na mídia. A gente volta àquela questão do mestre. As pessoas têm como mestre da consciência musical delas a mídia que está lá. Elas não são donas da sua consciência musical. Elas não se permitem ir lá e escolher, ou ver e conhecer por si mesmo se elas vão gostar ou não daquele som. Essas pessoas que vão prestigiar o Fuligem, cara, são pessoas, na minha opinião, privilegiadas. Eu vejo dessa maneira. Tem outros coletivos aí na cidade também fazendo paradas assim, o Óbvios Mexidos é um, tem a galera do Movimento Underground lá do Garrafão, tem o Honky Tonk, tem uma galera que às vezes traz umas bandas, e isso assim é interessante também ver que começa, além da galera aí assistir, também começa a criar essas iniciativas, né? Sem dúvida. E acho que isso assim tem que ser, na verdade, um grande incentivo pra galera criar mais, né? Criar mais a própria música, criar mais as próprias TVs aí, que hoje aqui, ó, fascina a gente online aqui. Ó, só vim aqui que aprende rapidão. Ou tocar, enfim, acho que hoje em dia a galera tem que perceber isso, que tem que fazer mais parte mesmo do... E quando você vai num show desse, é diferente, né? Você tromba o cara da banda, troca uma ideia com ele, o cara mesmo apresenta o disco dele ali pra você, conta as histórias, é uma outra relação também, né? E quando você vai ver pela primeira vez um som, né? O comentário que você faz com a pessoa que tá do seu lado, você tá tomando uma cerveja, vendo o som e tal, o seu comentário é um comentário espontâneo da pessoa também é. Não é um comentário já estereotipado, entendeu? Não é um comentário que o DJ falou pra você, que aquela música é assim, assim, assado. Não, você tem uma percepção sua, uma leitura sua, entendeu? Então a sua relação com aquela arte, ela tem mais de você naquilo. Exatamente. Na minha opinião, isso é a coisa mais importante. O lance do show é a troca, né, velho? A troca. Da arte música, é comunicação. Entre quem faz e quem consome a arte. E aí, isso aí que,
que tem que ser os valores, os valores que a gente busca, né? Mas e aí, vamos, faz mais um som aí do CD Mestre Andross. Mestre Andross. Manda brasa aí. E participa da promoção aí, seus malucos. Lá na TV, na fanpage da TV Fuligem lá. Compartilha o link da sexta-feira 13. Concorra a um par de cortesias. Vamos ver o que tá rolando aqui no chat. Tá rolando uma briga aqui de bafudos e botafoguense, mas chupa Botafogo, vocês vão cair também. Vamos aí, qual que você vai mandar? Fazer uma que chama Morena e Tanto. Demorou. Essa pra aquele que tomou uma bica na bunda da gata, ficou triste. Não fique triste, a vida é maior do que isso. Sabor e tanto, sabor e tanto, tanto de sabor. E morena, sabor e tanto, sabor e tanto, tanto de sabor. Nas garras da ilusão, me vi um peixe no anzol. É tarde demais pra deixar te ir. Tentei correr, tentei largar, sem chance de ir ou de voltar. Deixei a sorte então de mim se rir. Deitei sob um céu de estrelas, sem sonhar nascer do sol. Acordei no seu deserto coração. Restou só aquela imagem, miragem, desilusão. História que fiz pra minha solidão. É morena, sabor e tanto, sabor e tanto, tanto de sabor. É morena, sabor e tanto, sabor e tanto, tanto de sabor. Deitei sob um céu de estrelas, sem sonhar nascer do sol. Acordei no seu deserto coração. Restou só aquela imagem, miragem, desilusão. História que fiz pra mim na solidão. Vida me jogou na roda, aprendi uma lição. Não quero mais praguejar, quero sorrir. Quem gira junto com a roda, não se demora no chão. A pluma que outra história há de vir. É morena, sabor e tanto, sabor e tanto, tanto de sabor. É morena, sabor e tanto, sabor e tanto, tanto de sabor. Isso aí. Mais um das 11 faixas, 13 faixas do... E quando que você acha que vai estar mixado, prensado? É um processo... Como que? Fala um processo pouco... misterioso. Fala, a gente nunca sabe. Isso aí ia ser bom você falar o que é para um artista independente aí gravar o disco. Como é que é? É uma parada que... É o maior suor, um sangue ali que o disco... Né? É dá, difícil, dá um orgulho quando vê ele. Dá um orgulho, é o primeiro filho, né? É o primogênito. Eu sempre digo que por mais que tive dificuldades e tal, o bom é que você acaba aprendendo como é que se faz quando você faz um. Você só vai saber mesmo é quando você pega e faz um. Uh-huh. Então fazer o primeiro, lógico, é cheio de erros, cheio de problemas. Você tem que ir corrigindo todo um processo que foi difícil, entendeu? Esse disco eu tive uma dificuldade, ele foi gravado... Eu não reuni uma banda, passei as músicas pra galera, a gente ensaiou e entramos no estúdio gravando. Não, eu fiz a guia, que a gente chama, uhum, né, que é violão e voz. Fui mostrando um pra um de cada vez, fui convidando um por um pra ir no estúdio. Então eu tinha que passar as coordenadas pra todos os músicos, uhum, que é que eu queria e tal, pra poder sincronizar o trabalho de um com o outro. Porque os músicos... É, só quem gravou por último que viu que os primeiros gravaram. Os primeiros... Pode crer.
Não tem nem ideia do que é o som ainda. Pode crer. Inclusive a galera fala, pô, quando é que vai Cadê? Sair o disco? Quero eu quero ver saber qual ficou a música que eu gravei, né? Pode crer. Quanto tempo demorou esse processo aí de gravação? Cara, foram mais de 2 anos esse processo. Desde a composição, tudo? Não. Quando eu comecei a entrar no estúdio. No estúdio. Né? Que o negócio é o seguinte, você precisa de pagar o estúdio. De grana, então, né? Você precisa de... Como eu fiz sozinho, tudo saiu do meu bolso. É, foda. Então era assim, tinha uma grana, dava pra gravar uma música, ia lá no estúdio, fazia a guia, ia convidando os músicos pra gravar. Como eu disse, os meus amigos músicos, todos... Tiveram uma boa vontade incrível, cara. Tem que agradecer a eles todos. É isso. Inclusive, quero dizer que bateria teve o Enião, uh-huh. O Rafael Adorno, contrabaixo teve Beto Braz, João Nacarato. Pesado. Nas guitarras, a maioria das guitarras quem gravou foi o Beto Leonetti. Do Sr. X. Do Sr. X. Alexandre Pérez gravou guitarra, gravou cavaco. Quem mais? Manga Moraes gravou trompete, Márcio Bá gravou sax, Ale Carolo gravou 2 pianos maravilhosos, o Beto Leonetti também gravou teclados, pode crer. Então quer dizer, é um time pesado. Cara, de primeira, um time pesado. Tá ligado? E todo mundo com uma boa vontade incrível. Então eu sou muito grato a essa galera. Isso faz também o disco ficar até mais valor ainda pra você. Exatamente, né? Porque cada uma dessas pessoas que foi, colocou o seu instrumento, gravou o seu instrumento, agregou o talento deles no processo, entendeu? Deu toque ali, né? Então é um trabalho que foi feito assim, lentamente, né, com muito carinho, muita boa vontade. E aí como que você acha que vai lançar? Ainda é 2012 aí... Eu quero lançar esse ano ainda, cara. E quando você pensa? Qual a previsão? Mas tá na fase final, porque eu gravei lá no Rômulo. Uhum. Peguei as músicas do Romulo, levei pro Francis Vierman fazer a mixagem. Uhum. E agora o Francis está fazendo a masterização, que é o Pode processo crer. Final. Uhum. Né? Então eu acredito que mais um mês está pronto. Aí eu preciso juntar fundos para poder prensar isso, né? Pode crer. Fazer a prensagem desse trabalho todo. Não, demorou, vamos. Tamo aí. A casa aí, a sede do coletivo, portas abertas aí pra você. Porra, sim, vir ficar trocar pronto, ideia. Trazer aqui pra inserir na playlist de demorou. Vocês. Demorou. E a gente tem a banquinha que a gente, todo evento, monta vendendo CD e. Bom, pelo que nós tá ouvindo aqui, o bagulho vai ser fera, vai. Uhum. Tá violento. 24 mil pessoas aí assistindo. O Fuligem no Ar dessa segunda-feira, dia 9, é isso? 9 de abril? Dia 9 de abril. E hoje um episódio atípico da nossa série, né? Porque José Rubens teve uma viagem paga pelos estúdios da TV Fuligem lá pra Florianópolis. Foi lá na Praia dos Argentinos. Que maravilha, coisa maravilhosa. De férias, praticamente. E aí o cara... É verdade, olha, cara. Bem lembrado, João Nacarato. Nossa, não podia ter esquecido isso. Mestre Rudá Felipe na percussão, cara. Violento também. Nossa, mandou muito bem. Inclusive, eu tive o prazer de gravar no CD dos Chapeletas. O Rudá me convidou pra gravar uma música, gravar massa, a voz. Hein? Gravei o Haiti, do Caetano e do Gil. Gravou? E os caras também estão em processo de... Ah, os caras estão arrepiando, velho. Os caras estão mandando muito bem. Bloco da hora, né? Nossa, demais. Carnaval de Ribeirão de Rua também é outro negócio que tá começando a dar uma florescida aí, graças né? Graças a Deus, bicho. Porque é o verdadeiro carnaval que acontece na rua, entendeu? Eu, particularmente, não aguento mais esse negócio de clube. Não. Não tenho paciência pra ir lá no clube. Não rola. Não, é rua. Pra mim, o carnaval tem... É o dia dos alegrões, cara. Pode crer. Inclusive, tive o prazer desse ano o pessoal me convidar pra fazer uma participação especial, cantar 2 músicas do Chico Sainz. Massa. Foi muito bom, cara, cantar os alegrões no meio da galera, no meio da rua. Energia fodida, né? Ah, é? Tudo de bom. Carnaval é demais, né? Bom, mas o ano já começou, né? Tamo agora... Que horas são? 9h15 da noite... Estamos aqui com 24 mil viewers, é isso? Ainda? Ou aumentou ou diminuiu? 24 mil. Salve, salve. Agora vamos
curtir mais um som aí, mas antes, ó, se quiser ganhar par de cortesias para sexta-feira 13 lá no Bronze, rapaziada, duas bandas, uma de Porto Alegre, uma do Rio de Janeiro, fazendo seu som, trazendo aí blues, rock and roll, um groove bem brasileiro também, uma mistureba aí. Sempre compartilha o link que tá lá na fanpage da TV Fuligem. Compartilha o link e você vai ficar marcado lá no post e a gente vai sortear aqui. A Nath que sorteia, velho. Se você não ganhou, você ficar puto, reclama com a Nath, velho. Não reclama com nós, não. Agora, que som que vai ter aí, DJ? Você sabe, faz ideia? Vamos ver. Vamos ter Ray Charles? Não, tem Palhas e Pulhas. Palhas e Pulhas. Palhas e Pulhas, aqui de Ribeirão, do brother Andrei Furlan que Palinha, também participou, né? Enio José e Beto Braz. Andrei que também fez um show aí, eu não fui, mas fiquei sabendo que ele fez um show. Somos em Pó é o nome das, do show do Andrei, das maravilha. Composições cara. Dele também, né? Inclusive participei também numa música, foi a primeira aparição do Mestre Andross. Ah, já fazendo as suas... Já fazendo a ponte já, é, né? Lógico, né? Massa pra... isso que faz o rolê, essas parcerias, né? Parceria, cara, tem que ser parceria, senão não rola. Demorou então, Palhas e Pulhas aí, banda de Ribeirão, curte um som, voltamos logo mais. Pra te ajudar.
Fuligem no ar. No ar. Fuligem no ar. Opa, deu uma falhadinha aqui, peraí, deixa eu mudar a câmera que vocês não estão vendo nada, rapaziada. Aqui estamos de volta, nossa câmera tá tudo desregulada, a galera abandonou os estúdios, rapaziada. Estamos perdidos aqui de volta, mais um Fuligem no ar. Aonde será que os técnicos aonde estão? Estão aonde estão os técnicos? Eles estão? Me parece que ali na, me parece que ali na cozinha tá rolando um... Ah, algumas paradas lá que a Nath fez e ficou concorrido lá. Os técnicos sumiram, mas estamos de volta. Estamos de volta aqui. Você vê que os convidados, eles são muito mais preocupados com o programa do que as pessoas que fazem o programa de fato, né? Mas é isso que faz, né, a coisa acontecer. Porque você vê aqui e não tem aquela preocupação, né, na televisão. Na televisão tem problema, tipo, ó, o patrocinador vai falar mal. Aqui na internet não, a gente pode xingar, falar palavrão, pode mostrar mulher pelada, enfim. Vamos voltando aqui, ó. Me parece que houve uma confusão aí quanto à promoção das cortesias para sexta-feira 13. Ainda não havia o post lá na fanpage, então... Vá lá, compartilhe o link lá na fanpage da TV Fuligem, da sexta-feira 13, concorra a par de cortesias e seja feliz aí, sexta-feira 13, acho que não tem nada melhor que fazer do que curtir um som, ver umas garotas e tudo mais. Agora, outro problema aí na nossa cidade, falar em curtir um som e tal, não vamos ter a virada cultural, vocês estão sabendo disso aí? É, tô sabendo. Segundo a nossa prefeita, por falta de espaço. Você acha que Ribeirão Preto, Perim, diga aqui, Ribeirão Preto é uma cidade que... Quais palcos ela teria a oferecer aí para virada cultural paulista? Cara, para começar, qualquer praça é um palco. Praça foi feito para juntar a gente da cidade nela. Já começa daí, já. As praças são abandonadas, são poucas praças onde a galera aproveita a praça, né? Geralmente elas ficam vazias... Outro dia eu assisti um espetáculo maravilhoso do grupo Engasga Gato, junto com, eu não lembro o nome dos outros grupos que participaram agora, Cornucópia, né? E foi na praça, cara, na Praça Carlos Gomes. É, foi um puto espetáculo, né? Montaram um mega palco com a ajuda do Sesc, daqui de Ribeirão, montaram um mega palco, foi um espetáculo maravilhoso, na praça, cara, à noite. E tem tantos espaços, tem as praças, os parques... As ruas, até a rua também, o que é fechar uma rua? Qual é o problema? Qual o problema? Nem num sábado, num domingo? Não sei. Às vezes, e se não me engano aqui, a virada cultural é do estado de São Paulo, então não é nem a prefeitura, provavelmente a prefeitura tem que investir a recepção do evento, né? Receber o evento, ter ali a infraestrutura básica, porque o estado já deve vir com a verba para pagar, ó. As bandas, pagar a estrutura, não é isso aí? É isso, não tenho certeza. É, eu acho que é isso, é virada cultural paulista, né, do estado. Mas e você, que você acha da virada, como que tava rolando aí? Você acha que falta artista Ribeirão Pretano ou teve uma galera que tocou aí já? Eu não sei como é que funciona a logística, né? Mas o que eu tenho a impressão é que... Na virada, geralmente eles trazem músicos de fora, né? E tem alguns músicos de Ribeirão que vão tocar em outras cidades. Então acho que ocorre meio que uma troca. Intercâmbio. Mas eu não sei direito, eu não sei como é que isso funciona. Agora, o que eu acho que é imprescindível é que tem que ter a virada. Uhum. Seja lá como ela for, entendeu? Tem que se fazer a virada. O fato, eles estão alegando que é a reforma do Teatro de Arena que está impedindo, né, essa questão. Isso não é um problema. Já teve virada lá no Parque de Exposição. Eu particularmente prefiro a virada mais aqui no centro. Porque o centro recebe qualquer gente de qualquer lugar. O centro é sempre referência.
Mas até ali teve uma virada que foi no próprio espaço do Morro de São Bento ali. Que... Eu acho que ali é o lugar ideal. Que... Mas não podendo se fazer ali, pode se fazer em qualquer outro parque. Um parque. Qualquer outro espaço público, como diz, qualquer outra praça, pode ser feito. Carlos Raia lá mesmo, que é aquele que é ali no Botânico, já não é tão no centro assim, mas... Que é acessível, tem mas ônibus, acessível, sei lá, tem um puta palco lá. E o Parque Maurílio Biagi mesmo, que é no centro, que foi reformado, ficou não sei quanto tempo fechado, reformando, foi? Não foi reformado pra usar? Pois é. Ah, pode crer. Aí rolou, aí parece que, ó, chegando notícias no ponto aqui, ó, que... João Nacarato, ele fez, eu vi, é verdade mesmo, ele mandou pra mim. A gente viu o João Nacarato, ele fez um som falando um pouco sobre esse lance todo da reforma do teatro, da confusão que a licitação foi suspensa, e aí também falando desse lance da virada, o João Nacarato, que é o brother que já veio aqui num programa, já, ele é artista plástico, é músico, também tem suas composições próprias aí, fez um som falando disso aqui, o nosso DJ, VJ, multimídia, motherfucker, Jonathan Coringa vai pôr aí pra vocês curtir esse som, ver o vidinho aí, assistam aí. Ha. Tem uma galera aí que compôs uma música muito boa, falando dessa palhaçada da Câmara Municipal da cidade. E agora vem, surge essa conversa que Ribeirão não vai mais ser virada paulista 2012, virada cultural, por conta da reforma do nosso queridíssimo Teatro de Arena. E Ribeirão não tem mais espaço se não for um teatro para comportar, o outro vai estar ocupado, um outro lugar vira bagunça. Então vamos fazer no meio do canavial, ó, que legal. Virada Cultural Paulista, Ribeirão Preto, meio do canavial lá, ó, combina com a proposta da cidade. E agora você já conversa também que não vai mais ter a reforma do teatro. Então não vai mais ter Virada Cultural Paulista, não vai mais ter reforma do nosso teatro também. Então ninguém sabe o que está acontecendo no meio dessa contradição toda aí. Aí eu fiz uma música que é bem simplesinha, mas é legal. Aí a letra fala, é muita contradição e pouca história pra cantar. Vamos lá. É muita contradição e pouca história pra contar. É muita contradição e pouca história pra cantar. É muita contradição e pouca história pra contar. É muita contradição. E pouca história pra cantar. A secretária falou que o teatro irá reformar. Nossa prefeita aprovou o edital e ele irá iniciar. Nossa cidade parou e na virada não vamos dançar. O nosso espaço se fechou, pois a reforma que irá iniciar. E de repente falaram que o teatro não irá reformar. Nossa prefeita cancelou o edital e ele irá expirar. Nossa cidade parou e na virada não vamos dançar. O nosso espaço se fechou e a reforma só Deus sabe quando irá começar. É muita contradição e pouca história pra contar. É muita contradição e pouca história pra cantar. É muita contradição e pouca história pra contar. É muita contradição e pouca história pra cantar. Cadê a nossa virada? Cadê a reforma do nosso teatro? Cadê, né, rapaziada? Eu acho que foi muita
Eu acredito na pura falta de vontade, no caso aí. Mas aqui, enquanto estávamos curtindo o som de João Nakarato sobre a situação aí que está rolando, o Perim falou aqui um assunto importantíssimo também, que sobre o que está rolando com os conselhos culturais, os conselhos municipais aí, não só de cultura, como outros aí, né, que parece que estão sendo enforcados os conselhos municipais aí, né? Pois é, parece que a prefeita não quer ouvir os conselhos dos conselhos, né? É, o conselho, para quem não sabe, rapaziada, o conselho municipal é a ferramenta criada aí dentro desse sistema todo para ouvir a sociedade civil. Então, no conselho de cultura, por exemplo, tem representantes de vários setores da cultura que são, na teoria, a voz da sociedade civil ali para tentar influenciar nas decisões do governo, né? E aí, no Conselho de Cultura mesmo, tá acontecendo um puta lance aí, que a nova chapa que ganhou não consegue tomar posse, e parece que também, né? Porque o Conselho envia pra Câmara aprovar a lei do Conselho, né? E aí também parece que essa lei, o texto foi alterado aí, né? Alterado de Conselho Deliberativo para Conselho Consultivo, ou seja, consultivo é só consultivo, não decide nada, não adianta nada. Pra que um conselho assim? É uma manobrinha política, é, né? Pra passar a raiva. Pra poder ter mais autonomia no poder, né? É. Não quer dividir o poder com a galera, né? É, mas então isso aí, eu acho que todo mundo tem que ficar de olho nos seus setores aí. A gente, no caso, fala da cultura, mas cada um, não sei, educação, saúde, todas as áreas são importantíssimas aí, né? E o que mais que a gente pode falar? Que o Vinícius aqui parece que tem um lance. Como é que chama a. É, eu queria dar um recado aí pra galera. É, vai rolar domingo agora, às 14 horas, na UGT. Ah. Quem não sabe, é na José Bonifácio 59, Pontão de Cultura. Primeiro encontro livre aí da Epajuma. Ribeirão Preto. Epajuma é Encontro Paulista de Juventude e Meio Ambiente, articulado pela Rejuma, Rede de Juventude e Meio Ambiente. Vai ter as primeiro encontro aqui em Ribeirão. É muito importante aí, porque vai levantar questões aí fundamentais para nossa vida, né? Que é a questão do meio ambiente. Por exemplo, como que está sendo feita a política, o desenvolvimento econômico do estado de São Paulo, de Ribeirão Preto e região, se esse desenvolvimento está contemplando o meio ambiente. E vão ter várias aqui, questões aí pra gente pensar, analisar e depois fazer proposições aqui, mesmo, ações mesmo. Aqui em Ribeirão tem faculdades aí, né, de engenharia ambiental, essas coisas aí, rapaziada, deveria marcar presença aí, né? Galera aí da engenharia ambiental, da biologia e gestão ambiental também, e todos os outros, todos são, os cursos na verdade são importantes, mas principalmente esses, né? Vamos colar aí domingo lá na UGT, vai ser o primeiro encontro, vão ter outros, a galera da Rejuma aí tá... Vai participar da Cúpula dos Povos lá na Rio Mais 20. Pessoal do Nós Ambiente Fora do Eixo. Uhum. Vamos chegar junto aí também, conversar junto aí. Amanhã eu não tenho muita certeza, mas amanhã acho que às 20 horas vai rolar uma reunião máxima aí de grupos voltado para Rio 20 aí. Fora do Eixo vai participar, outras redes aí. Que é isso que rola, né? A galera tem que ir se conectando. Tem que se conectar. Essa Rejuma aí, a rede paulista de jovens, juventude e meio ambiente, ela articula com coletivos, né? Com vários grupos. Ela não tem aquela coisa ali centralizada e tal. Institucionalizada. O negócio é só mais coletivo, que é o que rola hoje feito. Em dia, né? Já tá provado pra gente que tá no meio desse coletivo, que é isso aí que faz a diferença. Uh-huh. Né? É, você pega lá desde do Estocolmo, depois a Rio 92. Uhum. A juventude ficou de fora. É. A gente não, até hoje não falou nada lá. Eles não consideraram a juventude nada. Sendo que a juventude que no geral faz os movimentos aí, né? E agora vamos ver se na Rio Mais 20 tem uma voz maior lá, né? Não, com certeza. A gente também já tá muito mais preparado, né? Vamos dizer assim, com né? Com certeza. É, felizmente temos a sorte de hoje em dia estamos numa época aí que, né? Estamos fazendo um programa ao vivo aqui do nosso quintal. E né? Aí eu quero fazer um convite aí pra galera. Quinta-feira agora, às 20 horas,
Rádio Educativa FM, Rádio Comunitária dos Campos Elíseos, vou fazer um programa lá, que é da Estação Luz, que é uma ONG de tecnologias sociais que tem no, nos Campos Elíseos. Massa. Quem quiser saber mais sobre essa ONG, vou entrevistar a Edna e o Rafael do Epajuma também, eles vão falar mais, vão entrar em detalhes sobre o que é Epajuma, o que já rolou, vão falar do encontro do domingo, e eu vou falar também da ONG. Pra quem não conhece, conhece a Estação Luz nos Campos Elíseos. Pra quem não sabe, rapidamente, é uma ONG que tem 3 nascentes de água. Tem uma APP, que é uma área de preservação permanente. Sábado agora teve um mutirão de voluntários. Foram plantados 400 mudas. Massa. De diversas espécies nos Campos Elíseos. Quase ninguém sabe, é importante. Então quinta-feira... Como que chama a ONG lá? Estação Luz, Espaço Experimental de Tecnologias Sociais, Estação Luz. Procura aí no Facebook Estação Luz. Tem o blog também, estaçãoluz.blogspot.com. Uhum. E quinta-feira, toda segunda quinta do mês, às 8 horas, eu faço programa lá, cedido da rádio pra Estação Luz. E aí, de vez ou outra, vamos levar alguém lá pra fazer uma entrevista. Vamos trazer também. Essa rapaziada pra vir aqui também, né, mano? Vamos trocar fazer uma ideia aqui também pros internautas, os caras que não tem rádio mais, né? Às vezes tem nego que já não tem mais rádio, né? Não tem. Tem só computador, né? Rádio toda a rádio comunitária ela funciona no 87,5, né? Só que só pega no bairro dos Campos Elíseos. Então, quem quiser acompanhar, não tiver lá nos Campos Elíseos, pode acompanhar pela internet aí. Massa. Pela rádio web. Rádio todo mundo conhece alguém. Todo mundo conhece alguém que mora no campão. Pode experimentar chocolatinho do Garrido. O tubarão gordo aqui, ó. Garrido trouxe um ovo de Páscoa aqui pra galera. E esse gordo aqui já roubou a parada pro grande finale do programa. Já estragou. O cara estragou o começo do programa, agora vai estragar o final. Mas vamos finalizando aqui, vamos... Tá, que eu tô falando. Então, mas vamos trazer essa galera da Estação Luz aí. Da Estação Luz. Opa, então vamos trazer alguém da Estação Luz aí, né? Eu faço esse programa lá nessa rádio comunitária, segunda, quinta do mês, Rádio Educativa FM Ribeirão Preto. Procura aí pela internet que vocês vão achar. Dá pra ouvir online, participar pelo mural. A gente vai divulgar aí pelo coletivo também. Derrubei aqui a plaquinha. Nossa, a plaquinha aí é... Ela tá estrategicamente... Ela é suicida, Ainda bem que não cai na cabeça de ninguém aqui. Não, tá tranquilo. Aqui, quando mas mais é isso aí, vamos falar no outro momento, então, sobre a Estação Luz, pra galera conhecer aí. Demorou, é então. Parceira nossa. Então, domingão tem o encontro às duas horas. Lá, da Epajuma, encontro paulista de juventude e meio ambiente. Quem quiser debater aí os... Vamos lá. As propostas para o Rio Mais 20, né? Cola lá duas horas na UGT. E como pensar nas nossas políticas públicas aí, é como que elas afetam o meio ambiente, né? Aham. Uhum. É tudo que a gente faz, né? Quinta-feira na Rádio Educativa FM, às 20 horas, vou fazer o programa. Quem quiser participar e saber já do Epajuma também, da Estação Luz. Demorou. Tá, massa, massa. Vamos fazer mais um som aqui do Perim, aí nós... Vai pro intervalo e depois a gente volta e ele faz outro som também, né? Porque o cara tá estourando aqui, ó. A audiência tá... Os caras tão loucos, quantos as garotas mil, tão mil, loucas. Quanto? 26 mil. Oh, que é maravilha. Ah, é isso. Galera, vamos compartilhar pra concorrer a sexta-feira 13 aí. É, demorou. Agora foi postado. Agora... Tocar o terror na sexta-feira 13. Vamos explicar, ó. Sexta-feira 13 tem Noite Fora do Eixo, com as bandas Os Vespas de Porto Alegre e também Mig Martins lá do Rio de Janeiro. E vai ser lá no Bronze, sonzeira, música própria da rapaziada, bluseira lá de Porto Alegre e música brasileira, samba, forró lá do Mig Martins. E se você quiser entrar na faixa, cortesia, levar ainda uma garotinha, levar sei lá quem, né? Cada um faz o que quer, né? Pra ganhar o par de convite, você entra na fanpage no Facebook
da TV Fuligem. Se você não sabe o que é fanpage no Facebook, irmão, tá na hora de se atualizar, hein? Procura lá TV Fuligem no Facebook, aí você vai ter lá o evento postado lá pela TV Fuligem, você compartilha. Quem tiver na lista de compartilhamentos, ou seja, quem compartilhar o link, tá concorrendo ao par de cortesias. Mas vamos voltar aqui. E aí, Perim, que som que você vai fazer dessa vez aí? Entendeu o pedido do João Nakarato aqui? Ele pediu Bar Grego. Bar Grego, e qual é? Quais histórias milaborantes que um bar grego pode. Bar Grego dizer? É o seguinte. É o bar grego. Entendi, né? O bar grego. O bar grego é louco. Pensei aqui. Mas o mar também, né? Mas e qual é? Essa é uma música em parceria com o meu brother Andrei Furlan. Ah, pode crer. E ela fala basicamente da... Você ter a consciência de que você pode escolher as coisas, né? Uhum. Você pode até escolher não escolher. É, verdade, esse é o problema. E a dor de ser separada em um ou mais pedaços de jardins. O amor que alimenta, fogo que apago. O desenho desfaço, o nó do laço, a mistura do aço. Incontáveis os passos, pois vou para Macondo onde Úrsula me espera. Com um prato de comida e mil histórias para contar. Eu vivo só, sou só eu o mundo inteiro. Em meus sonhos o desprezo e a vontade de chorar. Você domina, é pra quem diz amém. O que você tem, o que tem você então. Se eu tenho medo, o que me convém é usar desta sorte pras coisas de bem. Ser mais tranquilo pra dizer e ouvir não. Pelo quanto você quer se responsabilizar. Pelo quanto definitivamente não. Pelo quanto você poderia jogar o mar. E por quanto dele você irá mergulhar. Diziam, medo me tem, que você domina, é pra quem diz amém. O que você tem, o que tem você então. Se eu tenho medo, o que me convém é usar desta sorte pras coisas de bem. Ser mais tranquilo pra dizer e ouvir não. Pelo quanto você quer se responsabilizar. Pelo quanto definitivamente não. Quanto ouro você poderia jogar ao mar. E por quanto dele você irá mergulhar. Juntos tempo e espaço. E o esplendor de ser inteiro em um dos demais aspectos de mim. O amor que alimenta é o fogo que abraço. O desenho refaço, o nó do aço, a mistura do aço. Incontáveis os passos, pois volto de Macondo, onde Úrsula tu vê. Restaurado de energias, mil histórias pra viver. Vivo e apenas vivo, sou mais eu e o mundo inteiro. Em meus sonhos, o desejo e a vontade de cantar. Não há o que há melhor que o lar. Não há
É isso, rapaziada, foi loucura aqui nas... A plateia, a Nath tá chorando aqui, rapaziada. Parece que... Peri. E aí você pensa quando lançar o disco, ou mesmo antes de lançar o disco, já de fazer esses sons aí, de ser um show só com música sua, como é que você tá pensando essa parada? Antes do lançamento do disco, acho que vai rolar um show no Sesc. Vamos ver. Estamos em negociação de com lançamento para lançar o disco lá. Talvez numa quarta-feira a gente faça um show pré-lançamento do disco. Da hora, massa. E aí você vai apresentar com banda ou só com você? Com banda, vai chamar toda a galera que gravou, né, para fazer o som. Pra fazer aquela celebração lá, né? Pra fazer a celebração. Que é bom. Não, demorou. Vamos mais um intervalo aí, curtir mais um som. A galera aí vai compartilhando aí a parada, hein, na fanpage aí pra concorrer a um par de cortesias pra sexta-feira 13. E aí a gente volta depois de curtir esse som aí do Topsy Turvy, lá de Mogi das Cruzes. A gente curte esse som, volta, passa o vídeo do Zé, que tá em Florianópolis, curtindo uma viagem inteiramente paga pela TV Fuligem. Ei, a gente é um pagou marajá. Hotel. É um marajá. Nossa, bagulho maravilhoso, velho. O vídeo dele lá, branquelão na praia. Vamos agora curtir Topsy Turvy lá de Mogi das Cruzes. Depois a gente volta. Fiquem aí, não saiam daí. Ah!
voltando aqui mais um Fuligem no Ar, depois de curtir essa barulheira aí dos caras lá de Mogi das Cruzes, Topsy Turvy, um triozeira violento que veio aí no Grito Rock, mas voltando aqui dos estúdios do coletivo Fuligem aqui na nossa sede, na Travessa Tuiuti, número 55, perto ali da Caramuru, por ali, você tem, essa luz tem que ficar acesa, cara. Voltando aqui, ó. Tamo aqui na Travessa Tuiuti. Se você também quiser vir aí um dia no programa, cara, isso aqui é mídia livre. Você pode vir, participar do programa. Você quer fazer o quê? Quer ser entrevistado? Pode ser entrevistado. Você quer ser o operador de câmera? Você pode ser o operador de câmera, cara. Você pode fazer o que quiser. Você quer comer o hot dog que a Nath fez? Escolhe aí, mano. A sede é que nem coração de mãe, né? E voltando aqui com nossos convidados, Marcos Vinícius, do coletivo Óbvios Mexidos aí, voltando no último bloco, se quiser dar um salve pra rapaziada, dar umas considerações finais aí. Vamos falar novamente aí do Movimento Panelaço, galera, amanhã vamos colar lá às 18 horas amanhã na câmera, todo mundo de preto, vai ter bastante cartaz lá, quem não puder levar cartaz, mas quem quiser fazer levar também leva. Vamos ver se a gente consegue a resposta. Ato pela resposta. Sábado estaremos pelo centro fazendo uma passeata e arrecadando assinaturas. E vai continuar no Pro Arena essa arrecadação de assinaturas, né, mano? Isso aí, ó. Domingão tem Pro Arena lá. Teatro de Arena gratuito. Coletivo de artistas fazendo a parada acontecer. Lutando para que a política aí melhore, né, para que mais grupos apareçam, mais pessoas possam fazer sua música, seu teatro. Domingão lá no Teatro de Arena, vamos todo mundo comparecer a partir das 17 ali, e aí já aproveita, assina aí a parada do Movimento Panelaço também, que é importantíssimo. E agora com o nosso grande mestre Androso aqui, que tá gravando seu disco, mas é um cara que já toca aí, já é conhecido, já é bem conhecido aí, né, da rapaziada aí, Ribeirão Preto, né? Dos amigos, pelo menos, né? É. E dar umas, você quer dar umas considerações finais aí? Agradecer o convite de vocês, me receberam muito bem aqui. Com cervejinha gelada, que é importante. Que é isso, hein? É lógico, é inspiração, né? Fiquei feliz, quero voltar mais vezes. Talvez ali com o Garrido, na grade do Garrido ali. Não. Peri tá convidadíssimo, assim, ó. Marcos Vinícius já é da casa aí, né? O cara já tá no quintal de casa aí, sempre convidado especial. Peri também, a casa tá aberta. Valeu, vem somar, mano, aí nas discussões. Se tiver mais coisa que tiver que falar aí pra rapaziada, vem aí. E vamos o vencedor lá, né? O vencedor da promoção para sexta-feira 13. Sexta-feira 13 é dia de azar, dia de sorte. O que você acha, Tubarão? Eu acho que é dia de sorte, pois vai ter a noite fora do eixo. Mas isso aí tá pior que Silvio Santos, hein? mas vamos ver. Então a promoção era a seguinte: você compartilhava o evento na fanpage. Se você não sabe o que é isso, irmão, você já tá fora da promoção, né? Não dá pra você ganhar. Mas parece que tem gente que sabe, hein? E aí, a nossa... Quem que sorteia aqui? Eu vou explicar. O nosso sorteio é um sistema democrático. Ele acontece da seguinte maneira. A Nath escolhe quem ganha, tá ligado? Tipo, é assim. Ela abre lá. Quem compartilhou, ela põe o dedo na tela e é isso, mano. E, mas, tipo, é o modelo mais justo. Mas que... Mas na Feira do Livro também é assim. Eles escolhem quem toca lá. Fiquei sabendo aí que você foi lá. Que... Aliás, eu quero fazer um convite pra todo mundo que inscrever trabalhos na Feira do Livro ano que vem. Vai lá ver como é que é a seleção, meu irmão. Como é que é a seleção lá, Felipe? Fala pra nós. Fantástica. Você que mandou a sua música gravada com todo carinho, ela foi ouvida num notebook, viu? No som da caixinha do seu notebook. Não tinha um aparelho de som pra ouvir. Você Nossa foi senhora. Foi ouvido no notebook. Pô, tá só aí. Pra você ter noção do que é a caixinha coisa. Caixinha de notebook, tipo, tá, não escuta nada. É, caixinha de abelha total. Daí, a conversa vai nesse nível. É, daí o processo de gravação dura 2 anos, né? Escuta 5 minutos, nem 5 minutos, escuta 2 minutos de música rachada e zoada. Como é que você vai avaliar alguma coisa? Mas é isso aí, estamos aí, firmes e fortes. Mas um grande assunto aí também para você trazer nas próximas vezes aí. Que a gente acaba, né, muita coisa rolando, né? Mas e o vencedor aqui, ó, a produção acabou de passar aqui para mim.
Van Vilac. Van Vilac é a grande vencedora. Salve, salve, salve aqui, ó. Salve, Vanessa! Acabou de ganhar um par de cortesias para sexta-feira 13 lá no Bronze, os Vespas de Porto Alegre e Mig Martins lá do Rio de Janeiro. Mas parece também que, ó, que há pedidos da produção aqui, Vanessa, para você comparecer no programa. Quem sabe próxima segunda-feira, parece que você vai fazer massagem lá no, numa convenção aí, mas falaram para eu não ser malicioso, mas então eu acho que você tem, acho que você tem que vir aqui explicar, entendeu? Segunda-feira o convite tá feito aí, Vanessa, ganhou o par de cortesias e também, Vanessa que é produtora dos profissionais, um trio maravilhoso de acrobatas e tal. E agora, pra, antes de finalizar, né, porque quem vai finalizar vai ser nosso grande mestre Androso aqui, vamos mostrar o nosso correspondente interestadual lá, José Rubens, com viagem paga pela TV Fuligem. Foi viagem paga, ele mais um acompanhante foram lá para Florianópolis e fizeram esse vídeo com muito carinho para você. Logo ali atrás, meus amigos, vocês, 14 viewers que estão assistindo aqui, ó, Fuligem no Ar, meu salve diretamente aqui da ilha de Santa Catarina, onde outrora nasci e fui exilado, né, pelos ilhotas, desalém. Maior, eu não tenho nível pro ainda, eu ainda sou menininho, então vocês imaginam como é que é a fita. Depois daquele morro ali, ó, nós temos o Oceano Atlântico e vamos ver qual é a situação. Eu ainda estou um pouco branco porque ontem choveu aqui no dia de Páscoa e a gente não pode fazer nada a não ser comer um lanche realmente incrível. Eu não sabia que os caras não sabem o que é x-tudo aqui. Então o cara ficou pedindo um x-tudo, ele enfiou tudo que ele tinha lá, até guardanapo tinha dentro do bagulho, né? Tinha até marisco no lanche, uma delícia. Olha que beleza, minha gente. Aqui é o Rio Tavares, entre a Joaquina e o Campeche, e esta é a praia. Está vindo, é? Não vi não. Certo. Não vou me banhar. Um grande abraço a vocês. Salve aí, boa sorte aí, Patrícia Pilar. Produção deste programa maravilhoso, que é o Fuligem no Ar. Provavelmente vocês não estão ouvindo nada, porque venta pra caralho aqui. Certo? Vamos filmar mais um pouquinho? Vamos ver aí, eu tô me sentindo Otávio Mesquita aqui na situação. Olha que beleza. A Argentina ali. José, vida de Otávio Mesquita, como você mesmo disse, visitando as praias dos argentinos. Aí, agora, vou falar pra você, você me decepcionou, cara. Eu achei que você ia entregar a câmera na mão da Pan e ia dar um mergulho, né, cara? Pros nossos telespectadores verem você com calçãozinho vermelho e tal. Mas beleza, Zé. Valeu, valeu a pena. Mas você viu que agora a gente faz o programa sem você, velho. Você tá ligado? Você tá enrolado. Agora, enquanto a gente degusta aqui... Põe na tela aí, ó. Põe na tela. Aí, ó. Garrido trouxe um presente especialíssimo para nós aqui do Fuligem no Ar. Um ovo de Páscoa lá da Cacau Show, que tá em voga. E o detalhe é que ele tem...
E ele tem formato de futebol, de bola de futebol americano. É, um formato inovador. O formato inovador. Esperamos que ele não tenha ficado no sol dentro do carro, né? É, é. Ó, caiu a placa ali, rapaziada. Vai pegar fogo. Pô. Agora, Peri, fala aí que som que você tá guardando pra esse grande final. Esse que eu guardei no final é o Pardal. Chama Pardal. Pardal é aquele passarinho filho da puta, né? Que todo mundo quer acertar uma pedrada, mas ninguém consegue. Ele continua voando de boa, assim, cara. É, lógico, né? Então manda aí. Rapaziada, boas noites. Fique com o Mestre Andross. Eu lamento se o meu gosto de liberdade ofende a sua vida. Inveja de vontade, sei como é difícil não poder desfrutar. Mas já que abri as asas, só penso em voar. Eu não vejo culpa em ser assim como eu sou, tão colorido onde você só vê escuridão. Por isso mesmo é que eu não vou me desculpar. Me dê licença, por favor, não me enche o saco. Vá viver a sua vida e não me enche o saco. Vá cantar sua cantiga e não me enche o saco. Vá ser feliz como puder. Será melhor pra nós dois. Eu gosto de liberdade, invento uma vontade pra poder desfrutar. Só penso em voar. Eu não vejo culpa em ser assim como eu sou, tão colorido de você só vê escuridão. Por isso mesmo é que eu não vou me desculpar. Me dê licença, por favor, não me enche o saco. Vá viver a sua vida e não me enche o saco. Vá cantar sua cantiga e não me enche o saco. Vá ser feliz como puder. Se o campo é de flores, eu continuo a voar. Se o caminho é de pedras, eu continuo a voar. Nem sempre sendo como eu quis, mas continuo a voar. Porque a vida é imensidão. Foi! Valeu, obrigado! Fiquem agora aí, finalizando esse Fuligem no Ar aí, rapaziada. Fiquem com Pata de Elefante. Até a próxima segunda-feira, sempre às 8 horas da noite. Tchau.